Juro por Deus, assim, eu, eu filmei isso para ninguém me chamar de mentiroso. Um cara com lança-chamas em cima do prédio, assim, ó. E é isso. Não sei o que ele tava fazendo ali, mas a gente viu, eu não tô maluco. E é isso, o cara com lança-chamas. Então a Rússia é um lugar muito doido. A galera é doida lá, que nem a galera fala? Sim. É exatamente como, como você imagina. Cara, e como é que foi, assim, essa viagem? Porque a Copa da Rússia, pelo que eu lembro, e agora com uma distância um pouco maior, não foi, tipo assim, a melhor Copa da história. Não. Em não. termos futebolísticos, em termos de meme até que rolou uma parada ou outra. Rolou. Mas assim, não foi uma copa carismática, porque a gente vinha de duas copas muito carismáticas, né? a 2014, Copa do Brasil e, e a mim... Copa da África do Sul. Foram uh -huh. duas Copas assim. Que tudo aconteceu. A Copa do Brasil, não é porque foi no Brasil, não, mas assim, eu achei a melhor Copa. A melhor Copa. Melhor Copa. assim, doideira. O finalzinho foi triste, né? É. Mas, assim, a Copa em si teve muita história inacreditável, jogos maravilhosos. Gols maravilhosos, enfim, foi incrível. É, países grandes eliminados na primeira fase, Sim. Costa Rica chegando longe. A Espanha, atual campeã, tomando 5 a 1 da Holanda, que ninguém dava nada pela Holanda. Não, foi, lo foi loucura com doideira e foi uma Copa maneira. Mas assim, a Copa da Rússia, como é que foi pra você até pra esse início do canal? E te pergunto, porque como produtor de conteúdo hoje, pô, 2018 para 2024, são. Seis anos. Seis anos. Eu, eu tava fazendo conta, tava com dúvida de 6, 8, mas 6 anos. Seis anos para frente, você já é outro produtor de conteúdo. Total. Então, talvez, se você pegasse uma Copa, tivesse acontecendo muita coisa, ia ter muito conteúdo, mas talvez você não pudesse aproveitar, não aproveitar o potencial ia. todo com certeza. que você tem hoje para fazer essas paradas, ou não? Cara, com certeza, absoluta. É, o, o nosso plano, inclusive, é pra próxima Copa agora, em 2026, nos Estados Unidos. A gente quer estar tá preparado para não perder nenhuma oportunidade de produzir conteúdo lá. Então, assim, a gente quer ir pra lá consolidado, Hoje a gente, cara, é o único canal que cobre seleção, só a seleção brasileira. Então a gente vai pegar é, um, um time, um Flamengo, um Vasco, um Palmeiras, tem um monte de, de influenciador, tem um monte de página fazendo conteúdo. Na seleção não tem. Então é um nicho ali que a gente achou. É, a gente agora, por exemplo, no Pré-Olímpico, só o Canal Vamos estava lá. É, tinham dois fotógrafos, né? O Léo e o Guilherme estavam lá. Mas só o Canal Vamos era o único canal que estava lá. Não tinha Globo, não tinha Record, não tinha Band, não tinha TNT, não tinha SPN. Então a gente ficou um mês lá, é, na Venezuela, produzindo conteúdo. Então, cara, a gente está se preparando justamente para a gente chegar na próxima Copa e produzir o máximo de conteúdo que a gente conseguir, aproveitar o máximo das oportunidades. Eu acho que é um pouco disso. E nisso de se ser o único canal que cobre a seleção brasileira, como é que é para. Pra manter o canal de pé com uma parada que não é pergunta. diária, assim, Excelente é uma parada pergunta. mais é esporádica. Um porque tem época que tem muito trabalho uhum. e tem época que tem pouco conteúdo, até naturalmente. Até que agora essa off-season, a entrada da Seleção Brasileira te ajudou, né? Claro. Caiu o treinador, mudou a gestão. Total, mas, é, mas, cara, é sempre. É sempre. A seleção Brasileira nunca tá tranquila. Nunca tá, tipo, ah, pô, ganhou e é isso aí. Fora que é o que eu falei, a gente não acompanha só a seleção brasileira a principal. Então, agora esse final de semana, teve o Brasil na Chibi Cup, seleção feminina jogando, perdeu para o Canadá nos pênaltis, mas fez um bom jogo. Tipo, começo do trabalho do Arthur Elias na seleção está sendo bom. É, a gente tem seleção de base jogando sempre, a gente é, tem a seleção principal com notícia sempre e a gente tenta se reinventar. Então, por exemplo, a gente foi lá para o Wembley. É, e para o Santiago Bernabéu a gente fez uma série de vídeos com a galera na frente dos estádios Então, perguntando curiosidades por exemplo a gente fez um vídeo perguntando qual era o maior time do Brasil para os ingleses Pô, esse vídeo bombou porque a galera adora ver o que a galera de fora tá falando e lá foi quase unanimidade que era o Santos o maior time do Brasil então a galera do Santos adorou ver isso compartilhou para caramba então foi muito legal e é isso cara a gente vai se reinventando a gente é, a seleção brasileira ela é o foco do canal e é o fio condutor do canal então, não necessariamente eu tenho que falar só de seleção. Eu posso falar de outros assuntos. Então, por exemplo, eu posso falar de Copa Libertadores. Ontem, no jogo do Flamengo, é, no Cariocão, a gente fez um conteúdo na frente do Maracanã que tem a ver com seleção brasileira. Então, a gente foi perguntar é, qual jogador do Flamengo vocês acham que tem que ser convocado pelo Dorival para a Copa América. E aí, trazer isso para a discussão da galera. Daqui a pouquinho, é, dia 27 de maio, o Brasil já se, já se apresenta na Granja Comari. Vão ser 45 dias aí sim de trabalho intenso, porque aí é treino todo dia, jogo, viagem. É... Aí depois para ali 10 dias, né? É... Entre a Copa América e a Olimpíada e Paris. Então, assim, e depois de Paris, aí já é emenda com eliminatórias, tem data FIFA em setembro, outubro, novembro, aí já é dezembro de novo, já acabou o ano, aí já tem alguma coisa pra gente falar. Então a gente vai se reinventando, cara, dia após dia. A gente vai pensando coisas novas para falar, é... temas novos para explorar. E é isso, o Canal Vamos é um canal aberto. Então, não é o canal da seleção. O nome do canal não é canal da seleção. Canal Vamos. Então, se a gente pensar que a gente pode ter um outro projeto, a gente pode ter outra coisa. Inclusive, aproveitar que a gente está aqui num podcast, um podcast grande, um podcast é, muito legal para a gente anunciar isso, o canal Vamos agora vai ter um podcast. A gente vai lançar nosso podcast em maio. A gente vai lançar para falar de seleção brasileira com pessoas que têm histórias para falar na seleção brasileira. Então a gente já fechou alguns. Então a gente quer falar com grandes nomes que jogaram na seleção, grandes nomes que jogam na seleção, grandes nomes que foram jornalistas que acompanharam a seleção por muito tempo. Então, um, um dos personagens, dois personagens que a gente já combinou, a gente já tem data marcada: é o Tino Marcos e o Mauro Naves, que são caras que acompanharam a seleção brasileira por 25, 30 anos, várias Copas do Mundo. Então tem muita história para contar. É, a gente quer entrevistar pessoas que fazem parte do dia a dia da seleção. Então, pessoas, às vezes, que ficam nos bastidores, então, vamos falar com o Runco, médico da seleção brasileira por tanto tempo. A gente quer falar com o Jaime, cozinheiro da seleção brasileira. Então, a nossa ideia é essa: trazer pra galera um pouco desse bastidor de seleção brasileira que a galera gosta de ver. Cara, muito maneiro, parabéns, inclusive, aí pela iniciativa. Muito obrigado. Já tem nome ainda, no... não, né? Vamos cash. Vamos, Ca... é, é, eu... Vamo Cash. Vamos Eu ia chamar de vamos cash, mas eu fiquei com medo de vocês. Um não, o é o vamos Vamo cash, cash. vamos cash. Cara, não, mas... Acabou esse corte? Então calma aí. Antes de eu ir embora, não esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação, deixar o seu like, o seu comentário e, claro, seguir as nossas redes sociais. A gente está no arroba Fora do Jogo cash em todas as redes sociais. Mas, pelo visto, estão expulsando. Então vai, me ajuda aí.